Bom dia, galera, chegando aqui na lagoa, eu e Eliane. Hoje a pescaria é de casal, estamos no duplo, ó. Estamos levando material ultralight, mais uma tencara aqui para tentar a sorte. Já tem uma galera ali pescando. Vamos atrás das bichonas, né? A água ainda está um pouco mexida, mas eu acho que logo logo vai parar. O vento está bem fraquinho. Vamos lá, galera. Vamos tentar aqui, Eliane, damos arremesso aqui. Quase. Opa, pegou. Traz. Não dá linha pra ele. Traz, filha. O puçá tá pra ali. Me dá o puçá. Traz pra dentro. Aí, linda. Pera aí, gente, que ela vai fugir. Segura pra bater a foto. Solta um pouquinho a linha. Bora estrear esse aqui, ó. Não pega não. Que porcaria. Não quer perder o peixe, que é pra dizer que eu não peguei. Pronto, acho que assim segura. Então, prendeu. Deixa eu pegar aqui a minha câmera. Lindo ubarana, grande. Troféu de ubarana, viu? Tu achou grande? É, pra ubarana, meu amor. Ele é grande. Que é isso? Me dá esse puçar logo, essa é maior que a outra, gente. Calma, bichinha. Essa é maior que a outra. Que show de ubarana, olha lá, linda. Pode soltar. Soltar a ubarana, galera, que a Eliane pegou. Essa já é a terceira de hoje. A bichinha tá arrebentando nas ubaranas. Foi? Foi. Opa, Eliane, grande! É igual da monstra, calma, trabalha ela. Ela tá com toda a energia. Tá doido? Essa era a mesma de agora. Olha, enorme, segura. Quebrou uma guerra dela. Segura de um jeito que ela não escapa. Esse negócio não presta não, Francisco. Quem foi que disse que presta? Que pegar por aqui, eu acho. Aí, isso. Pega, agora vai lascar toda. Segura devagar pra não matar ela. Vai. Olha pra cá. Levanta o rosto. Opa! Pegou na tencara. Ah, não pode correr, eu não posso deixar ela correr. Ai, se ela pegar a velocidade já era. Ai! É grande. Cuidado da Eliane. Eliane, me ajuda aqui. Pega o puçar. Ai, tá rodando o barco. Tá rodando o caiaque aí, ó, galera. O barana lá tem cara. Olha lá. Vai. Vou aproximar ela de ti, tá? Ela vai dar outra volta. Quando ela passar aí, tu pega. Vai. Agora. Tentando voltar ela, hein? Oh, soltou. Deixa. É muito ruim pra tirar. Até pega, mas pra tirar não tem cara.
Viu que ela deu mais 3 voltas no barco, no caiaque, não foi? Perdi de novo outra. Opa! Peguei! Baraninha! Baraninha tiquinha. Estão batendo ainda? Eu acho que eles não estão mais batendo na superfície, sabe? Só estão batendo agora na meia água. Ó, bateu de novo na minha, ó. Quer trocar? Deixa eu trocar a tua por uma de meia água. Opa! Só falar. Eba! Caraca, Eliane! Show, peixão! Tira, vamos tirar esse, hein? Vai. Tô aqui com pulsar já. Ah, poxa! Do lado do barco, do lado do caiaque. Eles estão tudo ao redor da gente aqui, ó.